Tranquil, S752, continue taxi via Bravo, Bravo. Cross runway 10 left and then contact ground frequency 121.7. Roger, continue via Bravo, Bravo. Clear to cross runway 10 left and then contact ground control 121.7. Tranquil, S752. Voo no 080, controle São Paulo em 12045. 12045, obrigado, boa noite. Boa tarde, Gol no 084, ali mantém a pista no 0 esquerda. Alinha e mantenho no 0 da esquerda, Gol no 084. Voo no 084, autorizado decolagem no 0 esquerdo, vento sul com 8 nós. Livre decolagem, Gol 1084.